feio, hein, Mico? Tu é feio, hein? Com essa cara tu assusta até, eu vou dizer, até velha, né, criança? Vamos espalhar as patas no salão? Ué, a mulher grudou na cadeira. Para durar. Escuta, moça, faz o seguinte. Você entrou assim com ar comprimido na cadeira, modo que tenta afrouxar o ar dos pulmões. Tira o ar do esôfago. Tira o ar do esôfago. Respira fundo e... Não sai, não. Escuta, eu vou largar um pouco de gelo em cima, que gelo esfria as coisas. Ah, vai molhar meu vestido. Então vamos largar a graxa. Ah, não, vai sujar o meu vestido. Uma caçadeira. Então vai de cadeira mesmo. Vai de cadeira mesmo, né? Você não quer, mas eu quero. Vamos comer de novo. Você mais não. Você, a cadeira passou por cima aqui, ó. A rodinha passou em cima da minha graxa nova. Ei, no dia que você sair da cadeira, tirar você aí, se eu conseguir sair, eu vou dançar com você. Mas com cadeira não dá. Entendeu? Você é bonitinho, eu gostei de você. Mas com a cadeira, filha, inclusive, pega nos cascos aí dos colegas e vai me dar uma faca. Tá? Depois, quando pro baile seguinte, tá? Então, combinado? Tudo isso. Essa tá desembaraçada, não tem cadeira grudada nela. Modos que eu gostei da mulata aqui. Ô, gostosa. Vamos espalhar as patas no salão? Qual é, ô cara? Eu sou é homem. É que eu fiz uma aposta com os amigos que ia vir vestido de mulher e ninguém ia me reconhecer. Apostei 5.000 pratas que ninguém ia me reconhecer. Tô enganando todo mundo. Tô enganando até agora. É? Acabou de enganar o primeiro. Vem cá. Vai lá, vai comigo. Ô, Aparecidão, fica com essa aí, ó.